Sou travesti, quem me aceita, aceita. Quem não aceitou, não tem problema nenhum. Porque eu planejei a minha vida pra ser o que ela é hoje. Eu me vejo muitas vezes num dilema, assim, saca? Porque eu não, eu queria ser enxergada simplesmente como a Ludmilla. Mas aí, em alguns lugares, eu tenho que me apresentar enquanto a Ludmilla trans, preta e periférica. Um órgão genital ou uma fisiologia, né? Que é uma coisa mais complexa do que só um órgão genital, mas que começa geralmente nessa ideia de órgão genital, que não é isso que corresponde a ser homem e não é isso que corresponde a ser mulher. Minha autoestima, ela vem se construindo, né? Porque sai da pessoa que ninguém entendia como garoto e agora eu pareço um garoto de 16 anos na puberdade com bigode nascendo. A cirurgia pra mim veio como se fosse pra mim renascer novamente. Então, assim, eu costumo falar que a coisa mais importante da minha vida foi isso. Eu sempre digo assim, eu não preciso que ninguém me aceite. Eu exijo que me respeite. Oi, tudo bom? Sejam bem-vindos. Certa bagunça e tal, mas né, aqui. Kratos dorme aqui, me enche o saco de noite, fica latindo pras coisas. Às vezes ele anda de costas no chão que ele escorrega. Isso aqui é um mandala que um aluno do projeto social onde eu dou aula fez. Me deu. Que mais? Tem alguns livros aí. Não sei o que eu preciso. Umas velas. Primeiro, pra mim foi isso, assim, eu poder me firmar de poder explicar pra alguém, porque se alguém viesse e me disser, ah, como assim tu é homem? Eu saber explicar que sim, eu sou homem e não vai ser uma característica do meu corpo, de órgãos e formato de corpo, que vai dizer se eu sou ou não homem. Mas sabendo que eu sou trans, eu não queria que isso fosse a única maneira de pensar a minha existência, entendeu? Como se só eu fosse um homem trans, única coisa que eu sou. E sim, uma pessoa ampla que é um homem qualquer e uma pessoa qualquer. Porque assim, como as pessoas são treinadas para pensar que homem e mulher tem a ver com critérios da anatomia e fisiologia, para tu poder ser compreendido assim que tu é homem assim, que nem eu, é uma batalha, né? Essa regra genital que a gente tá desafiando, isso que eu chamo do transterrorismo, é tu poder entender que um órgão genital ou uma fisiologia, né, que é uma coisa mais complexa do que só um órgão genital, mas que começa geralmente nessa ideia de órgão genital, que não é isso que corresponde a ser homem e não é isso que corresponde a ser mulher. Deixa eu dar uma comida para ela. Sou Marcele Malta, do Rio Grande do Sul, representando uma ONG de travestis e transexuais, e eu sou uma travesti heterossexual, né? Todo mundo se olhou, perguntou, a como vieram as perguntas, aquela enxurrada, mas por que travesti heterossexual? Eu nunca tive uma relação com mulheres, né? Entendeu? Nada contra, mas não, na minha concepção, eu não iria conseguir fazer isso, né? Sou travesti, quem me aceita, aceita. Quem não aceitou, não tem problema nenhum. Porque eu planejei a minha vida para ser o que ela é hoje. Quando eu falei que eu era uma mulher travesti, todo mundo também começou a ver aquela crítica. Mas por que tu fala que tu é uma mulher travesti? Tu não é mulher.
As transexuais são mulheres transexuais. Mas tudo bem, elas são transexuais. Mas eu, Marcele, eu sou uma mulher travesti. Que eu não saio nem no portão da casa sem estar com, entendeu, maquiada, com uma roupa feminina. Eu me sinto 24 horas uma mulher travesti. Hoje eu costumo dizer que eu tiro o atraso, então eu me arrumo demais. Pra ir na padaria, eu já coloco um brinco, eu já me arrumo, já fico assim. Nunca me sinto só, nem quando eu estou só, e muito menos quando eu estou com as minhas amigas, né? Então, a gente tá sempre junto, sempre fazendo alguma coisa. No final de semana, a gente une mesmo pra conversar, nem sempre pra sair, pra conversar, falar coisas do dia a dia, da semana. A minha questão pessoal, íntima, a mulher, a Cristiane, ela queria provar pra ela mesma que ela sempre foi aquela mulher que tava lá dentro, sabe? Independente de ter um cabelo curto, uma aparência masculina, talvez pelos no rosto, né? Eu, lá dentro, tinha uma mulher, sabe? E eu queria externar isso, essa mulher que tinha dentro de mim. Eu sou uma mulher transexual hétero, né? E tenho convivências com algumas mulheres transexuais que são homossexuais. Eu tenho uma amiga que ela é uma mulher transexual cirurgiada, passou pela cirurgia e hoje ela se relaciona só com mulheres. Ela, né? Então, a identidade dela enquanto mulher transexual, ela correu atrás dessa questão da cirurgia para adequar o psicológico ao ginecológico, que a identidade dela é ser mulher transexual. Mas ela tem uma orientação sexual homossexual. Muita gente questiona, ah, então por que ela fez a cirurgia? Porque se ela gosta de mulher? Não, ela fez a cirurgia para ela se sentir bem com ela mesma. Para ela se relacionar com outra pessoa, uma questão pessoal de vivência dela. Né? Não tem nada a ver com identidade de gênero. Aí já é uma orientação que ela tem, né? Uma orientação sexual. Porque querendo ou não, travesti, mulher trans, a gente tem uma ideia, né? Assim, mesmo que uma ideia muito errada, muito equivocada, muito estereotipada do que é uma travesti, a gente tem uma ideia. Mas homem trans, a gente acha que é uma sapatão masculinizada, acha que é uma mulher muito masculina, mas isso não tem nada a ver com orientação sexual. Até porque eu sou homem e eu não gosto apenas de mulher, então não seria uma lésbica, eu me envolvo com homens e com mulheres, sou bissexual. Eu sou um homem trans muito feliz, porque ter a liberdade de ser quem eu sou, de ter meus documentos, de ter a minha paz, de poder viver num país onde as pessoas não têm esse direito, é algo surreal, sabe? E eu tô curtindo muito essa fase de ter essa liberdade, porque é muito novo pra todo mundo, e não é todo mundo que sabe respeitar. Então, se não há esse respeito e eu tenho isso, é muito privilégio. E eu gosto muito dessa perspectiva que eu tô trazendo, assim, sabe? Eu moro aqui já... vai fazer 15 anos já. Quando a gente veio pra cá, eu e meu esposo, isso aqui era praticamente mato, não tinha casa nenhuma. Ainda tem muito mato, graças a Deus, né? Porque a gente gosta um pouco, né, Márcia, dessa coisa da... Da natureza, é bom, verdade. Né? É verdade. Nós viemos mais ou menos nessa data, né? Mesma data. E aqui é bom porque é uma coisa que a gente... Todo mundo se respeita. É que nem eu digo assim, ó. Tu fazendo a tua parte com a tua comunidade, a tua vida pessoal diz respeito a ti. Exatamente. Sabe? Então é tipo assim, ó. Tu cuida do teu espaço ali. Eu tenho orgulho de dizer, eu te encontro na rua. A gente às vezes só se encontra na rua, por sinal. Mas dá pra parar e pra conversar. Legal. E tem pessoas que tu passa e dá oi, tudo bom, e continua, porque não dá pra conversar. É verdade. Né? Essa é minha vizinha de anos. Me emociona. Molho, muito bom, obrigada, gente, pelo carinho. Rapaz. Vamos lá. Beijo, fica aqui com Deus. Tá até bom. O próximo cafezinho. Dá um beijo. Eu costumo dizer que a minha casa é a toquinha. Então vocês sejam bem-vindos à minha toquinha. Eu gosto muito de receber. Os amigos vêm aqui. Cuidado pra não cair, que aqui é, vocês já notaram que é íngreme, né? Aqui é a minha toquinha, onde eu me escondo. Eu, meu esposo. E aqui a gente procura ser feliz. Bebê! Bebê é meu marido, o nome dele é Thiago. Ô, bebê! Temos visita. Olá, tudo bem?
Olha, sejam bem-vindos. Tu parece aquele homem do Não é do tempo, né? Olá, tudo Não bem? É do tempo. E legal que todo mundo sabe da minha identidade de gênero, respeitam. Claro, às vezes a gente encontra algumas resistências, mas eu acho que a vida é isso. Ela é feita de algumas resistências, mas aí está em tu te empoderar, né? No teu empoderamento e aquilo que eu sempre digo, eu não preciso que me aceitem. Eu exijo que me respeitem, porque as pessoas não têm que aceitar nada, elas têm que respeitar. E aqui na frente da toquinha fica a nossa bandeira trans, né? Para quem quiser ver, é meu orgulho. Eu tenho esse orgulho de ser como eu sou, a pessoa que eu sou. Eu acho que isso é fundamental. Aqui a gente tem coisas que eu gosto muito, que é as fotos do nosso casamento. Tava o nosso prefeito aqui de Porto Alegre no dia. Eu casei no dia 29 de janeiro, mas a gente já vivia junto há algum tempo. E aí essa proposta quem me fez foi o bebê, foi o Thiago, meu esposo. E aí ele disse assim, vamos casar para segurar os nossos direitos. Eu achei tão legal isso dele. E virou um evento aqui em Porto Alegre, foi muito legal casar com ele. Então, hoje em dia a gente pode dizer que é uma família assegurando os nossos direitos, mesmo que o casamento ainda seja via judicial, mas a gente está casado. Olá, tudo bem? Vamos entrando? Já aproveita para ir conhecendo a sala, de como são as coisas. Aqui a gente aproveita para, sei lá, fazer os nossos momentos de lazer, assistir filme, trazer alguns amigos, que acaba aqui na sala, é o maior espaço da casa. E aí me acompanha. A cozinha, né, daqui de casa. Esse seria o meu quarto. Hoje tá até arrumado, né, pra variar, porque ele é bem mais bagunçado. Se eu nasci com vagina e fui criada enquanto mulher, eu vou me considerar uma pessoa cisgênero. Se eu sou uma pessoa transexual, eu provavelmente vou ter um sexo que não condiz com quem eu me apresento ou com quem eu sou. Então eu, enquanto mulher transgênera, eu, Ludmilla, não nasci ou não fui dita desde o meu nascimento mulher e Ludmilla. E aí é doido isso, porque a gente vive nessa sociedade binária. Se eu tenho vagina, eu sou mulher, se eu tenho pênis, eu sou homem, e por isso fica. Mas não é isso que acontece, né? Eu, enquanto mulher trans, eu não gosto de, sei lá, homens que gostem de outros homens. Eu vou gostar de homens que gostam ou se interessam por mulheres. E aí isso me coloca num patamar de heterossexualidade. Não são diferenças. São mulheres que possui as suas características, as suas especificidades. E hoje eu uso como exemplo o seguinte, qual é a diferença de uma mulher branca para uma mulher preta? Né? A não ser a cor da pele. Eu acho que a melhor forma da gente entender as pessoas transexuais é a gente entender as pessoas cisgêneras, né? Se você pegar uma pessoa cisgênera, um homem cis, ele pode ser heterossexual, um homem que gosta de mulher, bissexual, gostar dos dois gêneros, ou homossexual. O mesmo pode acontecer com as pessoas transexuais. Eu, por exemplo, sou um homem transexual, bissexual. Eu me relaciono com mulheres e com homens. Eu tenho 65 anos, né? Sou de 51. Eu vim a Porto Alegre muito nova. Eu me prostituí, eu acredito que foram 50 anos, né? 50 anos de prostituição. Foi uma coisa assim que nunca me arrependi disso. Eu comecei a trabalhar quando eu tinha 15 anos. Era muito difícil para nós, né? A questão do preconceito, a questão de tu não poder andar de dia, usar roupa feminina, né? Pior de tudo isso era ainda a questão da extorsão da própria segurança, que tinha que dar segurança para nós. Tu tinha que, muitas vezes, dar dinheiro para eles te deixar trabalhar, né? E travesti chegar na idade de já 40 anos é considerada idosa. Isso é uma coisa que me preocupa muito. Porque no Brasil, dentro, eu digo assim, no movimento nacional, né?
dizem que eu sou a travesti mais velha, né? Eu até tenho que rir. Até assim, tem várias pessoas da família que eu até não conversava tanto assim no dia a dia, mas que daí eu encontrei depois desses 3, 4 anos, e vieram me dizer como elas perceberam que antes eu era uma pessoa que estava sempre triste, num canto, não falava com ninguém, que agora era uma pessoa que estava alegre, que falava com todo mundo e tal. Que eu acho que foi a coisa mais marcante, né? Porque às vezes as pessoas têm uma mentalidade assim, ah, e perguntar como é que a pessoa muda quando faz essa coisa de transição, pensando assim, ah, cresce barba, não sei o que, sabe? Pensando nessa transformação assim como uma coisa assim meio, sei lá. E aí as pessoas da família que vieram me falar que elas notaram de mudança mesmo, assim, foi isso, assim, de eu ser uma pessoa triste e fechada e não falava com as pessoas. E aí agora eu era uma pessoa feliz, que falava e tal, extrovertida, e como isso foi marcante, assim. E nos meus momentos íntimos comigo mesma, eu sempre tentava esconder, eu né, assim, o meu órgão genital sempre tinha... Não entendi, eu queria que ele desaparecesse. Eu queria embutir ele, fazia, nossa, eu já fiz pegas de coisas terríveis comigo mesmo. Na roça, eles falavam assim, você não passa debaixo do arco-íris, porque senão você vai virar menina. Eu ficava louca atrás do arco-íris pra poder passar por debaixo do arco-íris, porque assim, eu falava, nossa, eu vou passar e, né, vou ser uma menina. No meu íntimo, eu sabia que um dia eu ia conseguir isso. Né, de alguma forma, isso, eu nem sabia que existia cirurgias, né, de adequação, procedimentos, mas eu sabia que eu ia crescer, que eu ia, meu cabelo ia ficar comprido, que eu ia ter seios, que eu ia ser uma pessoa como eu sempre imaginei ser. Então, formigão. Deus, não posso comer muito açúcar, mas eu... Ah, de amargo basta a vida, meu amor, é isso, é o que falo, não é? E a gente não quer se autoafirmar. A gente só quer ser o que a gente é e pronto. Eu, às vezes, quando as pessoas me perguntam, Glória, tu é uma travesti? Tu é uma transexual? Eu sempre faço questão de dizer que eu sou, antes de qualquer coisa, um ser humano. Que eu tenho direitos, que eu tenho deveres, que eu tenho obrigações para com uma sociedade, né? Que eu estou neste mundo e que eu não estou neste mundo a passeio. Eu escrevo a minha história todos os dias, né? E respeito as pessoas, independente da religião, independente de raça, independente de orientação sexual. Eu sempre digo assim, eu não preciso que ninguém me aceite. Eu exijo que me respeite. Mas acho que eu sou Glória todos os dias, acho que a gente tem que ser Glória todos os dias. Vivemos uma sociedade vulnerável, como um todo. Mas sempre nós LGBTs vamos ser os mais vulneráveis. E dos LGBTs, os mais vulneráveis ainda, sempre vão ser as travestis. Porque nós desconstruímos uma imagem, construímos uma outra imagem e a gente paga um preço por isso. Eu lembro que com 18 anos, eu acho, a gente estava numa festa de Natal, já bem nessa época assim também. E aí eu já tinha lido algumas coisas sobre transexualidade, mas ainda não tinha esse entendimento também do que era. E aí eu quis ser bombástica e cheguei no almoço de Natal e fui falar, pois eu acho que eu sou uma mulher transexual. E aí foi tipo meio que frustrante, assim, as pessoas estavam fazendo as coisas, elas continuaram fazendo as coisas e como se eu não tivesse falado nada. Eu vivia meio que esse mundo paralelo, assim, de ser quem eu era totalmente e de ter que me esconder em alguns momentos. Eu me vejo muitas vezes num dilema, assim, saca? Porque eu queria ser enxergada simplesmente como a Ludmilla. Mas aí, em alguns lugares, eu tenho que me apresentar enquanto a Ludmilla trans, preta e periférica. Quando eu me assumi transexual, eu precisei romper com muitas coisas na minha vida. Uma delas foi a faculdade. Eu estudava aqui e minha família não lidou nada bem com a minha saída do armário. Foi uma coisa assim, se eu, que sou homem trans, eu não tinha informação sobre o que era um homem transexual, minha família nunca tinha ouvido falar. Então foi muito complicado para eles lidarem com isso. Então, quando eu me assumi, eu precisei fugir de casa, desapareci. E aí eu saí de Brasília, tive que largar minha faculdade, fui desligado da UNB, fui pro interior do país. Então isso há que ser respeitado. E a gente faz questão de falar para todos
que deixem esses meninos viverem. Eu faço parte do grupo Mães pela Diversidade e são muitos os casos e muitas, muitas coisas tristes, porque é difícil de como uma mãe consegue desistir do filho porque ele não corresponde ao ideal dela. E aí um dia o seu filho desconstrói, te faz desconstruir tudo isso. Você tem que ter a sensibilidade de ir junto, porque senão você vai pegar o seu filho que não se encaixa dentro daquilo que você imaginou e vai descartar. Eu comecei a minha transição de forma clandestina. Então eu tomei um hormônio do Paraguai, que me deu uma febre, me deu umas reações que eu não sabia o que era, mas eu não aguentava mais aquelas características femininas, então eu precisava daquilo, por questão de saúde psicológica mesmo. Eu já tenho as minhas características todas masculinas, mas eu tinha seio. Então eu cheguei a momentos que eu não queria sair de casa, porque eu tinha vergonha, eu amarrava meus peitos de uma forma que machucava, que cortava. Eu já pensei em cortar em casa, assim. Você chega num grau que aquilo te afeta tanto psicologicamente que você não mede o que você pode fazer para se livrar daquilo. Então, assim, eu contei com a colaboração de outras pessoas e consegui a cirurgia pelo privado. Desde que eu comecei a usar o hormônio, minha autoestima, ela vem se construindo, né? Porque eu saí da pessoa que ninguém entendia como garoto. E agora eu pareço um garoto de 16 anos, na puberdade, com bigode nascendo. Quando você sai na rua e as pessoas te chamam de garoto, não erram mais seu pronome. Isso é... Cara, eu não tava doido. Isso é possível. Isso... Desde a minha primeira injeção de testosterona, eu parei de menstruar. Então, desde a minha primeira aplicação, eu não tenho mais um ciclo. Mas eu sinto muita dor, eu sangrava sem estar no... Enfim, muita coisa acontecia no meu corpo sem a gente saber o que era. A gente tinha que esperar. Esperar e torcer para que não se complicasse muito. E aí, não desisti. Continuei indo sempre de tempos em tempos, indo no hospital, procurar como que tava. Foi quando saiu, né, o processo transexualizador, a conquista, a portaria. Falei, nossa, agora então vai começar tudo, né? Só que era uma fila de espera e eu ainda não sabia como era o procedimento, que você tinha que passar por terapias, por acompanhamento de multidisciplinar. Eu falei que eu achei que era só ter que esperar. Quando a pessoa está no processo transexualizador e não tem a paciência para esperar, porque são 2 anos de acompanhamento, né? E aí tem mais condições, vai para um outro país fazer a cirurgia. Eu acho a coisa mais errada que tem. Porque a gente vê, eu conheço muita gente, e eu conheço muitas meninas que se arrependem. E aí, não deu certo. Não, simplesmente se arrependeram. É um direito do ser humano. Hoje eu quero isso, amanhã eu posso não querer. Né? Então eu acho que é importante esses 2 anos de acompanhamento, esses 2 anos com psicólogo, sabe, para ver se é aquilo que tu quer, sabe? Se tu vai te sentir acolhida, se tu vai te sentir bem, se tem a ver com o que tu pensa, teu corpo está trabalhando junto com teu pensamento, né? Se vocês estão dialogando pensamento e corpo, porque às vezes isso não acontece. Eu, por exemplo, eu me sinto muito feliz do jeito que eu estou. A única operação que eu fiz foi da fimose, está ótima para mim. Esse período, muitas vezes, muitas pessoas, até mesmo no movimento social, questionam, porque não precisa desse tempo todo. Eu acho que esse tempo, ele é para você se preparar para a cirurgia, porque é uma cirurgia delicada. A cirurgia, para mim, veio como se fosse para mim renascer novamente. Então, assim, eu costumo falar que a coisa mais importante da minha vida foi isso. E aí eu lembro do meu primeiro banho, foi quando a água foi escorrendo, eu fui passando a mão. E eu sentia a Cristiane, né? Eu senti ali, naquela cirurgia, eu me senti completa. E nós, travestis, aonde estamos? Aplicando silicone, entendeu? Que é um mal necessário, porque todas, né? A população de travestis transexuais não é tanto, né? Mas quando ela surge do interior, a primeira coisa que ela diz, bota um litro aqui, um litro aqui, um litro aqui, meio aqui, bota nas pernas, bota enfim, em tudo que é lugar. E lá elas vão aonde? Elas vão numa cafetina, entendeu? Uma pessoa que não é qualificada, que não entende nada de higiene.
Quando eu era adolescente em São Paulo, né? Eu me deitei numa cama, sem uma cama normal. A pessoa só lavou as mãos com álcool, né? E pegou aquelas agulhas, né? Que se aplica injeção em cavalo, né? Em animais. E começou a me injetar o silicone, né? Eu quase morri, né? Eu suava de tanta dor. E a pessoa dizia assim, tá doendo, filhinha? Eu digo, não tá doendo. Aí eu digo assim, é a dor da beleza, quer ser aquilo, né? Eu sempre digo assim, cada pessoa faz do seu corpo o que quer. Tanto a mulher, tanto o homem, como a travesti. Eu não posso dizer, não coloca, né? Entendeu? Porque não tem outra opção. Realmente, no início fica lindo. Fica muito bonito, ficou perfeito, né? Olha, ó, sem comentários. Mas ele pode descer, ele pode estar problema nas juntas, né? Ele pode estar problema na como é que se diz, na formação de nódulos, né? Isso pode acontecer, mas tem umas que têm sorte que estão aí até hoje botando silicone, né? O acesso gratuito, acesso pelo SUS desse tipo de acompanhamento, qualquer coisa, é importante para as pessoas, porque tem muita gente que não teria condições de ter acesso se não fosse o SUS, além de que é um direito, né, no geral. Mas aí, sem esse recurso do SUS, as pessoas não têm como bancar hormonização, exames. Porque não é só a hormonização em si, são também os exames de acompanhamento. E aí as pessoas adoecem muito, sabe? Ficam deprimidos, porque às vezes é quase impossível viver sem isso para algumas pessoas. E aí, beleza, você passa pelo vigilante, aí chega lá na recepção. E aí, com o empoderamento que você tem, você sabe, eu posso requerer que as pessoas me chamem pelo nome social. Aí você vai lá e explica pro atendente. Eu sou uma mulher trans, eu sou uma travesti e gostaria de ser chamada pelo meu nome social, que é Jéssica. Aí beleza, você consegue fazer essa etapa, mas aí o seu prontuário anda lá dentro, aí vai parar na mão da enfermeira. Aí a enfermeira vai te chamar, ela já grita no corredor. José, não sei das quantas, quem era a Jéssica? Se for eu não levanto. Meu nome não é José, é Jéssica. Eu chegava e dizia pra enfermeira, eu falava, meu filho, senta aqui, eu vou lá resolver. Então eu dizia pra ela o seguinte, meu filho é um rapaz trans, ele se identifica com o nome Christian. Quando você for chamar, por favor, chame pelo nome social. E eu olhava no olho da pessoa, porque se você não... Não exigir, as pessoas não... Às vezes nem é de maldade, as pessoas não entendem. As pessoas, muitas, não têm intenção de entender. Então eu já chegava e olhava no olho da pessoa, que era já pra dizer, olha, aqui meu filho é respeitado. Mas ainda assim, a gente defende muito que tenha todos esses acompanhamentos no SUS, porque não é só uma questão, não é uma coisa tipo um luxo, né? Às vezes as pessoas acham que é um luxo, que é uma coisa que a pessoa acorda hoje de manhã e resolve, quero fazer isso. Não é assim, né? Tipo, a gente tá aqui andando na rua e eu tô todo dia andando aqui na rua e tem gente que às vezes fica me estranhando. Quando eu fui começar a dar aula, né, os alunos ficavam se perguntando por que eu tinha esse volume no peito e às vezes rola um estranhamento. E para eu que trabalho com essa questão de corpo, educação física, às vezes dificulta. Inclusive, tenho dúvida se eu conseguiria manter um trabalho durante muito tempo. Não consigo ter a mesma qualidade de trabalho sem esse acesso à cirurgia. A gente começa a tomar testosterona. E um órgão que produzia hormônio feminino, ele fica em desuso no nosso corpo. E a gente precisa acompanhar o que acontece aí. Tenho relações sexuais, por exemplo, com pessoas que têm pênis, né? Ou homens cis ou mulheres trans. E eu tenho a possibilidade, por exemplo, de engravidar. Porque eu tenho um útero, me relaciono com uma pessoa que tem um pênis, eu posso engravidar. Então eu preciso de uma ginecologista que saiba como eu posso me prevenir, porque se eu não quero engravidar, eu tenho o direito de me prevenir de alguma forma contra aquilo. E se eu engravidar, o que eu posso fazer para isso? Para ter uma gestação saudável. Assim, é uma questão complexa, né?
E a gente precisa de profissional que saiba lidar com isso. Eu gostaria que toda travesti fosse respeitada como eu sou dentro de um posto de saúde. Né? Não fizessem aquilo só pra mim, só pra Glória. Que isso se estendesse à população trans. Que isso fosse... É simples. Que aí ela volta. Ela vai, se ela é soropositiva, ela vai receber os seus retrovirais, ela vai fazer os seus exames, ela vai fazer exame CD4, ela vai fazer tudo que ela tem direito a fazer, sem nenhum constrangimento. Eu acho que os postos de saúde, eles tinham que dar para a nossa população o acolhimento, e não o constrangimento. Eu acho que o ideal do serviço de saúde, algum dia, ainda que está longe de chegar nesse nível, é tu ter a harmonização na atenção primária, atenção básica, não sei como é que chama, mas qualquer endócrino do serviço de saúde poder fazer o acompanhamento da harmonização, né? Isso seria muito, muito mais prático, porque daí o cara pode ali no seu próprio posto falar com o clínico geral, encaminha pro endócrino, resolve isso, né? Se ao chegar no posto de saúde o vigilante sabe que eu sou uma travesti, ele já começa a embarrear a minha entrada no posto de saúde. Perguntando o que eu fui fazer, o porquê que eu tô ali. E assim, se você vai no posto de saúde, não é pra fazer a compra do mês. Né? Você vai porque você tá sentindo alguma coisa ou porque você quer saber alguma coisa relacionada à sua saúde. Né? E aí você não é bem tratada por isso. Aí se eu sou uma mulher trans ou uma mulher travesti, aí as pessoas já vêm logo com uma camisinha, com um folder de DST pra me entregar. E não foi pra aquilo que eu entrei no hospital ou no posto de saúde muitas vezes. Como eu falei, eu tenho dor de garganta, eu tenho dor de cabeça, eu posso quebrar um pé, pode acontecer várias coisas comigo. Mas aí já tá auto-entendido que a minha identidade, ela só pode ser tratada pela lógica da DST. Eu sempre digo assim, todo mundo é qualificado. Ninguém entrou no estado sem qualificação. Ou é médico, ou é enfermeira, ou é um técnico de enfermagem. Eles são qualificados para atender, mas não respeitam a questão de gênero da população de travestis. As pessoas diziam assim, quando a gente saía na rua, vai botar uma cueca, ô viado, ô fronha. Gente, assim, ó, se eu tivesse que ter uma loja de lingerie, de todas as cuecas que mandaram eu colocar, eu estava rica. Eu acredito que um dos grandes fatores do Brasil ser o país que mais mata LGBT no mundo é exatamente por isso, porque não pode falar mais. Vem o discurso de ódio, né? O fundamentalismo religioso que fala que nós sermos como nós somos é errado, então tem que matar. E aí essas pessoas loucas, fanáticas, nos matam. Fui tentar procurar emprego e eu chegava lá, oi, eu sou o Bernardo. Não mostrava meus documentos, passava por todo o processo seletivo. E quando chegava na parte do RH, que a gente tinha que mostrar nossos documentos, falava, a gente vai te ligar. As pessoas não vão ser cordiais com você, as pessoas não vão ser amigas, as pessoas vão dizer que você não tem o perfil para aquele espaço. Mas isso muito de forma velada, nunca vai ser tão escancarado, né? Então, você vê um ciclo, assim, de exclusão, que você fica excluído, você não tem um apoio de casa, você não tem um apoio econômico, você não consegue permanecer na escola. As pessoas têm a moda de falar que é uma evasão escolar, não é evasão. Com travesti e transexual é expulsão. Assim, você não fica na escola porque você não quer, mas é porque as pessoas não te aceitam, é porque as pessoas não entendem quem você é, não vão trabalhar as suas lógicas de especificidades, as pessoas te expulsam daquele ambiente. E aí não é simplesmente expulsar, abrir a porta e você vai embora. Os seus colegas de turma vão querer te bater quando não batem, né? A diretora ou o diretor daquele espaço ainda vai dizer que é você que teve culpa. E aí você não vai poder usar um simples banheiro, porque aí começa toda uma lógica e uma discussão absurda, que eu não sei de onde as pessoas tiram isso, né? Porque eu não conheço nenhum caso de violência sexual que aconteceu dentro do banheiro. Mas as pessoas insistem em falar que se travestis e transexuais começam a usar os banheiros de acordo com seus gêneros, é isso que vai acontecer. E aí acaba que a maioria delas acaba na rua se prostituindo. Na minha época não se falava essa palavra bonitinha, se falava tutuá. O que tu faz? Ah, eu faço tutuá. Tutuá é questão de a gente de noite sair pra rua, ganhar dinheiro, entendeu?
que era um trabalho, né? Na época eu achava que não era trabalho, e eu estava fazendo a coisa errada, a polícia estava certa em me bater, em me levar presa, muitas vezes ter relações sexuais com essas pessoas, né? E o Cris, num ato de muita coragem, com 13 anos, o procurador falou: olha, pai, nós estávamos no escritório, nós dois, você se importaria de ter só filhos homens? Eu falei, não. Porque filho não tem sexo, né? Filho é filho. Só porque eu sou um menino. Eu falei, como é que você se chama? Ele falou, Christian. Então seja bem-vindo. A gente pensa, ah, meu filho vai ser médico, meu filho vai ser... Quando a gente fala assim, a gente quer a felicidade do filho, é dentro do que o filho escolher. Não sendo mau caráter, não tendo falta de ética, não sendo um marginal, que até o marginal a mãe vai lá na facuda visitar, por que que eu vou dispensar meu filho? Porque ele é trans. Filho a gente não escolhe. Filho a gente acolhe. Porque acontece muito de ter um ou outro perdido lá numa cidade do interior que nunca conheceu outro homem trans. Aí por isso que a gente gosta desse contato, porque faz o cara se sentir menos sozinho. Porque acho que na história dos homens trans tem isso muito marcado, né? De se sentir sozinho, nem saber que existe outro homem trans, ou nem saber direito como que se diz que é um homem trans, né? Não, demorar pra descobrir, se descobrir homem trans, né? Quando as pessoas me procuram, elas me procuram como amiga mesmo. Glória, o que que eu faço? Olha, aconteceu isso com a minha família, não me aceita. Não, meu pai não me aceita, não me respeita, diz que se eu for gay vai me botar fora de casa. Eu digo, aí a primeira coisa que eu digo é assim, ó, tu tem condições de te manter fora de casa? Ah, não, ele, então tu vai engolir esse sapo até tu ter condições, minha filha. Vai continuar estudando, vai trabalhar. Quando tu tiver condições, vira, sai de casa e vai viver a tua vida. Mas antes, não. Eu sempre digo assim, a tua luta e a nossa luta é conseguir uma casa, nem que seja uma meia água. Que tu possa dizer, aqui é a minha porta, aqui é meu quarto, aqui é a minha sala, aqui é a minha cozinha. Isto aqui é meu. Então, a utilização do nome social no Enem foi fundamental, porque eu cheguei a deixar de prestar um vestibular, porque não tinha nome social. Eu falei, como é que eu vou chegar lá? Esse garoto com uma identidade X, eu vou me estressar, eu não vou pagar para fazer um processo que eu vou me estressar e não vai dar em nada. Então agora eu estou voltando a estudar, espero voltar para a graduação e conseguir me realizar nesses caminhos agora. Mesmo que não haja respeito, a gente tem que se basear na esperança de que essas pessoas que a gente ama vão se adequar à nossa realidade, que não é algo de escolha. Então as pessoas não entendem que ninguém pode escolher isso. É. A pessoa nasce assim, é assim, e portanto tem que ser respeitada. É. Ela é isso, ela é assim. Eu sou isso. Sou feliz com a pessoa que vive do meu lado, sou feliz com a vida que eu tenho, e sou contestadora, porque o que eu tenho é o que eu gostaria que todas nós tivéssemos, a oportunidade de nos empoderarmos. Né? Muitos LGBTs não sabem que eles podem, eles têm direito a ter direito. Essa nova geração precisa aprender a se defender. Essa nova geração precisa disso. A vida não é cor-de-rosa, a gente não pode levar a vida na flauta, a gente tem que se empoderar, tanto L, quanto B, quanto G, quanto LGBT. Todos nós precisamos nos empoderar. E de vez em quando dar uma olhada para o lado e ver que o que eu preciso nada mais é do que o outro precisa também, que é respeito, né? Política pública, a gente precisa disso. Então, as especificidades a gente deixa para depois. Aí a gente vai sentar, vai fazer nossas rodas de conversa, vamos ver o que a lésbica precisa, o que a travesti precisa, o que o gay precisa. Mas a gente precisa disso, olhar para o lado e ver que nós, o que acontece com a travesti lá no Maranhão, que é assassinada, pode acontecer aqui em Porto Alegre, em Alvorada, em Viamão, em Brasília, em qualquer lugar, na minha casa ou comigo. Acho que foi uma revolução do Ministério da Saúde chamar essa população tão discriminada, que não pode estudar, a questão do preconceito, a questão do banheiro, enfim, são várias demandas que a gente não conquistou ainda. Mas a gente tem que, aos poucos, conquistar, né?